É um prazer imenso participar desse projeto valioso, desenvolvido pela professora Niela e seus alunos, com o coletivo da Escola Virgílio Corrêa Lima, escola que eu amo, que fui professora durante 17 anos, né, hoje afastada. Mas, mesmo afastada, continuo assim triste, vendo que ainda são muitos os jovens e crianças desinteressados com a leitura. Talvez por desconhecer os inúmeros benefícios que ela proporciona aos jovens, às crianças, no sentido de enriquecer o vocabulário, de desenvolver a interpretação, a criatividade. E a gente sabe que quando o aluno ele tem a interpretação desenvolvida, obviamente ele vai lidar bem com todas as demais disciplinas. Como é que ele vai interpretar, procurar uma forma de resolver um problema matemático, se ele não teve a interpretação desenvolvida que vem através da leitura? São inúmeros os benefícios da leitura. Além de deixar os nossos jovens informados, né, no mundo em que nós vivemos, é imprescindível, é por demais necessário que os nossos jovens se informem acerca dos problemas atuais para que eles possam intervir, para que eles possam participar conscientemente. E a gente tem uma esperança de mudar esse mundo que tem muitas coisas, né, que nos preocupa muito, que nos deixa muito angustiados. E eu vou falar hoje, participando com muito prazer do projeto sobre leitura, do livro Éramos Seis. Ele é um livro muito emocionante, toca muito a gente. Você já começa com aquele olhar maternal, o que vai implicar muito a gente depois que lê ele. A gente vai pensar muito que tem muito a ver com as questões familiares que vivenciamos hoje, os conflitos, as desarmonias, muitas vezes porque as mães não são perseverantes. Então, Dona Lola, que é a pessoa que narra a história da família Lemos, ela é a mãe, Dona Leonora, mais conhecida por Lola. Esse livro ele foi lançado em 1943, a autora é Maria José do Pré, e ela era casada com Júlio, seu esposo. Talvez, devido à época que foi o livro, ele foi gravado no início da República Velha, e justamente nessa época o coronelismo era marca ativa. Então ele tinha aquele machismo, aquele pai mão de ferro. Apesar de ser trabalhador, de gostar da família, mas era aquela pessoa intolerante, brabo, né? E Dona Lola, isso causava um conflito na família. Dona Lola era aquela mãe super dedicada, que dizia que não era importante você dizer não mate, não roube, era importante você ensinar a caminhar pelo certo, porque o certo, porque o errado, a respeitar, a fazer o bem, e muito devota, né, dedicada ao lar. Dona Lola teve quatro filhos. Carlos formou-se médico, aquele filho dedicado, amoroso, preocupado com os problemas familiares e sempre procurava uma forma de ajudar, de amenizar as situações conflituosas que aconteciam lá no lar. Tem o Alfredo, que já era o contrário de Carlos. Era já ligado às práticas comunistas, era aquela pessoa um pouco distanciada da família, e mais ele era mais ele. O Julinho era aquele negociador,
muito voltado para a questão do dinheiro. Apesar de ter suas qualidades boas, ser aquele menino criativo, também ligado à família, mas era aquela pessoa muito ligada ao dinheiro. E a Maria Isabel, né? Era uma menina inteligente, amável, mas teimosa, né? Sempre olhando para frente e muito, vamos dizer assim, decidida a fazer aquilo que ela realmente queria. Então, era aquela pessoa determinada. E aí, o livro vai contar a história desde a infância, passando pela idade adulta, até chegar à velhice de Dona Lola. E aí vem todos aqueles problemas cotidianos, de dificuldades financeiras, o vício do pai, que gostava de beber, aquela forma intolerante dele, que causava muito conflito dentro de casa, né? A Isabel, que começou a namorar com um senhor lá casado, que era separado, que por sinal na época a questão de divórcio veio à tona, porque não existia ainda. O divórcio ele veio existir depois, em 1977, se não me engano. E os pais não queriam, mas ela determinada em seguir com aquilo que ela queria. E aí Dona Lola fazia o seu papel de mãe, a conversar, a pedir, a mostrar. Enquanto que o pai era aquele pai que não conversava, era aquele pai de dizer é isso ou aquilo e pronto. Então havia essas contrariedades e a Dona Lola sofria muito com isso, né? O tempo foi passando e vieram as transformações. O Carlos formou-se médico. O Júlio foi embora, né, pensando sempre em ganhar dinheiro. Alfredo também foi para o mundo. E Maria Isabel seguiu o seu caminho de estar ao lado dessa pessoa que ela começou a amar e que, apesar de todas as contrariedades a esse romance dela, ela não desistiu, foi em frente. E Dona Lola continua persistente na sua missão educativa. O pai começou a ter problemas gástricos e morreu de uma úlcera no estômago. Os problemas se acentuaram, porque eles pagavam o aluguel da casa. Dona Lola não enfrentou assim muita dificuldade em cumprir com as atividades financeiras, além das familiares, porque ela sempre fazia uma série de trabalhos, além de ser a mãe, de ser a cuidadora dos filhos. Ela fazia outras atividades para ajudar nas despesas de casa. Então, continuou fazendo o seu crochê para ganhar o dinheiro e continuar pagando as prestações dessa casa. O tempo passou, cada um foi seguindo o seu caminho e Dona Lola perdeu o Carlos também. Faleceu e as dores dela eram muito grandes, porque apesar de todo o sofrimento, de todo o constrangimento, da vida árdua de ser mãe, né, de lidar com as diferenças de cada um, que cada um é de um jeito, mas ela era firme e forte na sua missão de mãe e continuava sem desistir. Porém, muitas vezes até desanimava, mas não desistia. E chegou lá, né, a sua fase da velhice. Os filhos, cada um tomaram o seu rumo. Pai morreu, Carlos morreu, Júlio, Alfredo foram para o mundo e Isabel casou, se juntou com a pessoa que ela amava, mesmo contra os gostos da família. Dona Lola já começava a pensar como era árdua a missão de educar.
E outras pessoas, outros personagens, como as irmãs dela, dona a Clotilde, tinha a tia Candoca, pessoas, as vizinhas, né, que ela sempre contava nas horas difíceis, ela sempre ficava a dialogar e a pensar na vida como era. Que os filhos nunca seguiam aquilo que realmente os pais queriam que eles seguissem. Quer dizer, os filhos são nossos quando são pequenos. Depois que eles crescem, cada um segue o seu, cada um procura realizar os seus objetivos, que muitas vezes nunca são realmente o que os pais, o que os pais tentam mostrar que eles devem seguir. E Dona Lula termina os seus dias em um convento junto com as irmãs Esperança. E tristemente, mas ainda com o coração saudoso e com vontade de viver novamente a história, ela diz: éramos seis. Porque realmente a família ela vai se separando dessa forma, cada um vai seguindo o que quer. Né? Mesmo contra a vontade do pai e da mãe, mas a escola da vida ela vai também mostrando o que é certo e o que é errado, e depois, embora muito tarde, os filhos vão entender que realmente a mãe educava para a vida, né? Embora tarde, mas isso se entende. Então, Dona Lola, na sua velhice, ela terminou sozinha no asilo. E se pudesse voltar a viver a mesma vida de mãe devota, dedicada, ela voltaria. Porque ela relembra com saudade, né? E afirma que quando você assume com devoção, com perseverança, uma missão, mesmo com todas as contrariedades, lá no final você tem tranquilidade. E ela se diz, sentir-se feliz, apesar de tudo, porque cada um, na verdade, seguiu o que queria. E assim, eu pude tirar do livro Éramos Seis essa grande lição, que as mães, a gente vê hoje as mães diante de qualquer problema com seus filhos, abandonar o lar, bater cruelmente nos seus filhos, e a gente percebe que os conflitos eles se tornam bem maiores. Dona Lula não. Mesmo diante dos problemas mais sérios, ela procurava ser aquela mãe que educava, que conversava. E no final de contas, ela entendia que é por aí. É ensinando, é dialogando, que você consegue muito mais do que desprezando um filho ou destruindo um lar. Dona Lula terminou seus dias de vida lá no asilo e feliz, mesmo dizendo, éramos seis, porque a família ela vai se desfazendo mesmo, é a realidade, né? Então, o livro Éramos Seis, ele é muito emocionante, ele trata muito essa questão familiar e o que deixa para a gente essa lição, que as mães sejam perseverantes, que ensinem, que eduquem, que amem os seus filhos, que procurem também pensar nas pessoas que você escolhe para seguir com você a vida. Porque muitas vezes essas escolhas é que faz a vida se tornar mais complicada, mais problemática. Então aqui fica esse meu, né, essa minha, o que eu pude ver, pude aprender desse livro, me serviu muito para a minha vida como mãe. A gente não pode, de jeito nenhum, dizer que não temos os nossos problemas dentro dos nossos lares. Né? Mas se você conversar, se você tiver calma, se você for perseverante, os resultados são bem melhores. O amor, ele prevalece. Embora os filhos distantes, mas a gente sente que foi a missão foi cumprida, né? Porque você passa a entender de fato que os filhos seguiram o que realmente queria, né? E você exerceu
o seu papel como mãe. Educou, deu amor e viu no final que era por aí. Entendeu que é realmente. Cada um tem o seu gosto, cada um tem os seus objetivos, e não adianta bater e dizer que o seu filho tem que ser isso ou que ser aquilo. Não. O importante é acompanhar, é amar e educar. Muito obrigado pela oportunidade que vocês me deram de participar desse belíssimo trabalho, de projeto, né? Que é por demais necessário que os jovens possam, né, se preocupar mais em ler, para que se torne mais consciente, para que procurem, através dessa consciência, mudar esse nosso mundo que está precisando realmente ser mudado. Só através do conhecimento é que a gente vai realmente conseguir mudar, né? E parabéns à professora, à minha filha Daniela, que graças a Deus ela via que eu lia muito, contava as histórias para ela, e esse hábito de leitura foi muito bem desenvolvido aqui em casa. Muitas vezes eu saio do meu quarto para ir lá no quarto dela, mandar ela dormir, porque já são 2, 3 horas da manhã ela lendo. Parabenizar toda a escola Virgílio Corrêa Lima, todos que acompanham, por estar, né, ligados ao projeto, quer dizer, dando mais força, e que os nossos jovens acordem para a importância que é a leitura para a nossa vida. Muito obrigado.